Se inclinaram para pagar a fazer.
E vou chegar a mim com um grande medo e calar-me já mais.
Thank you.
Thank you.
Para nós, para o lado, para o lado, para o lado.
Thank you.
do pessoal, com os bandeiros que lhe foram importantes e com os guardas que lhe foram importantes. Ele é o nosso homem, a lâmina de Deus, a lâmina de Deus.